Olá, meus amigos, minhas amigas, muito boa noite. Estamos aqui mais uma vez no nosso Instituto de Presença, como sempre nesse momento, né, trazendo essa nossa conversa, essa nossa reflexão, já costumeira, né, 6 da tarde, trazendo uma temática diferente, atual, que possa nos ajudar a viver um pouco melhor. Mas hoje nós temos ainda uma nova posição, um novo momento, que hoje quem vai fazer o programa é o próprio Dr. Hans. O Dr. Hans trata-se, para quem não sabe, de um amigo, né, espiritual, que há muitos anos trabalha conosco, trabalhou com a minha família, trabalhou com meu irmão, hoje trabalha comigo há mais ou menos uns 30 anos, um pouco mais de 30, talvez até 35 anos. E a especialidade dele, exatamente por ele ser médico, é trabalhar na questão, vamos dizer assim, da mudança energética, da revitalização, dos princípios que direcionam para a cura. E tudo isso feito de uma forma muito particular dele, né? Porque ele é uma pessoa assim, muito amável, uma pessoa muito dócil, e sempre tem trazido para nós muitos, muitos comentários e muita lição, né? Para nós que estamos aqui atravessando essa vida, esse momento aqui no planeta. Até onde eu sei, ele viveu, a última encarnação dele foi durante a Primeira Grande Guerra. Ele era austríaco nessa ocasião e acabou morrendo por causa de um estilhaço de bomba, porque ele trabalhava no fronte de guerra, como médico, né? Não combatendo, mas como médico, ajudando, né, os companheiros, os feridos de guerra. Então dá para a gente imaginar, né, o tipo de trabalho que ele fazia, né? Um trabalho extremamente difícil, né? Numa época em que as medicações eram medicações mais não tão potentes como hoje, não tão eficazes como hoje. Mas ele, dentro daquilo que ele tinha na ocasião, né, ele procurava ajudar os soldados que caíam em guerra, até inimigos ele chegou a cuidar. Então ele é uma pessoa assim que tem uma visão de vida, uma visão de mundo bastante ampla, né? Bastante experiente, e sempre traz para nós algum conceito novo, uma ideia nova, com um jeito muito característico de falar. Normalmente, ele costuma abrir espaço para perguntas. Então, se você, ele vai falar um pouco, ele vai incorporar, né? Ele já está aqui do meu lado, ele vai trabalhar, vai incorporar e vai falar sobre o tema que ele selecionou, que é um tema relacionado com a nossa vida atual, né? Como é que nós podemos tirar maior proveito da vida atual? Quais são os nossos maiores equívocos ou distrações deste momento, e como a gente poderia tornar a nossa vida um pouco mais interessante como vida, como oportunidade. Então é sobre isso que ele vai falar, sobre o momento atual. Eu explico sempre isso às pessoas, porque senão elas pensam que é uma coisa meio esquisita. Isso é que quando ele entra, ele se aproxima e eu entro em transe, normalmente eu trabalho com os olhos fechados. É uma maneira que ele tem de trabalhar, é um jeito, é o tipo de transe que ele está acostumado a fazer. Então, nós vamos passar a oportunidade e a palavra para ele. Eu vou continuar aqui, ficar com os olhos fechados, e ele então vai assumir a atividade de hoje, falando exatamente sobre esse tema.
Depois de um certo período, provavelmente ele vai interromper, né? Quando ele achar que já disse aquilo que ele achava que é essencial. E aí, então, nós vamos abrir um espaço de tempo para perguntas. Quem desejar ter alguma pergunta, conversar com ele, os canais estarão abertos aqui para que então uma pessoa, se quiser se identificar, se identifica. Se não quiser, pelo menos fala o nome da cidade, só para a gente saber de onde você está falando, né? Porque tem gente que não gosta de se identificar. Eu acho que cada um está na sua, né? Não quer se identificar, não tem problema nenhum. Só fala a cidade, pelo menos, de onde você está. E ele vai naturalmente, dentro das competências dele lá, ele vai procurar responder. Tá bom? Então vamos lá, vamos fazer um ambiente gostoso, um ambiente calmo, um ambiente tranquilo, sereno, para que ele possa se aproveitar desse instante e possa igualmente também, através do computador, trazer para nós as mensagens de apoio e de confiança que todos nós precisamos. Graças a Deus, amigos, companheiros e companheiras que nos brindam com a sua atenção, com a sua presença, através dos caminhos virtuais da informática. Nós nos valemos desse instrumento para podermos conversar, e eu peço licença a vocês para refletirmos um pouco acerca do momento atual do planeta. Primeiro, eu quero dizer que estar vivendo na Terra num momento de tão importantes transformações da vida no mundo é exatamente um privilégio. Por que um privilégio? Porque a vida está obedecendo aos caminhos divinos de transformações e mudanças. Inevitavelmente, mesmo que você e eu e nós não queiramos mudar, nós estamos mudando. Mesmo contra a nossa vontade, estamos mudando. A vida segue o seu curso de maneira muito harmoniosa, não obstante as enormes dificuldades que a situação do planeta mostra em função dessa própria aceleração. Esta sensação de aceleração das coisas mais rápidas tem a ver naturalmente com um posicionamento estratégico do eixo da Terra, onde a nossa noção consciente de tempo está sendo acionada de tal sorte que, embora o segundo continue a ter o mesmo valor de tempo, o minuto, o mesmo valor, a hora, a sensação é que o tempo está mais rápido, está menor. Talvez porque tenhamos acumulado tantas coisas para serem feitas, e parece que o nosso tempo
está com menos espaço para poder realizar aquilo que nos propomos realizar. Do ponto de vista corporativo, vemos com muita frequência estudos falando a respeito da importância e do valor do tempo, da importância e do valor do foco, o que significa, em outras palavras, não desperdiçarmos o valor do tempo com atitudes inúteis ou atitudes que possam fazer com que a repercussão destes mesmos atos acarretem dificuldades, problemas que muitas vezes são difíceis de solucionar. O valor do tempo é algo que estamos descobrindo a cada dia, porque a cada dia o seu tempo disponível de experimentações na Terra vai diminuindo. E essa aceleração é como se a bondade divina nos desse um recado. Olha o que você está fazendo do tempo que lhe é concedido. E muitas vezes nós pensamos o nosso tempo, utilizamos o nosso tempo, especialmente para reclamar. O nível, o índice de reclamações, igualmente relacionado com o índice de insatisfações das pessoas, tem sido alarmante. É muito difícil encontrar pessoas que estejam bem consigo próprias, apesar dos desafios, das dificuldades. As pessoas reclamam demais, querem demais, precisam demais e se perdem muitas vezes nos caminhos do consumo desregrado. O consumo, evidentemente, pelo montante de pessoas que a Terra comporta, e ainda comportará mais porque novas pessoas estão chegando, mostra exatamente que há uma diversidade no modo de mostrar as coisas e de estimular os sentidos de compra. E muitas vezes, pelo fascínio da propaganda, nós nos perdemos do que tem de fato utilidade. E somos induzidos pelo artificialismo e pela vaidade a muitas vezes adquirir, consumir o que não devemos e, em outras palavras, o que nem podemos, criando assim situações de caráter financeiro muito difíceis de contornar. Consumir é uma necessidade, mas existe o consumo desregado, o consumo sem fundamento, o consumo de natureza impulsiva. Aliás, tudo que é impulsivo, que vai no impulso, pode mais tarde acarretar dificuldades, arrependimentos, porque não foi exatamente a melhor posição que acabamos realizando. Não é que existe algo errado em consumir, mas existe uma medida em que as pessoas se perdem e se distraem dos verdadeiros valores, das necessidades reais e caem para as necessidades fictícias, aquelas necessidades de somente menos importância. Eu não sei em que momento você que me ouve se encontra, se você consegue ter mais equilíbrio, mais parcimônia no seu nível de consumo, mas é importante nós nos localizarmos em meio a tudo isso, para ver se, quando nós consumimos desavisadamente,
o índice de insatisfação parece nos acompanhar. Muitas vezes consumimos alguma coisa de alto valor financeiro e aquilo depois passa a se tornar um problema, um tédio, algo que em si mesmo não traz o sentido satisfatório, o sentido de satisfação pela qual ele foi adquirido. Então nós ficamos caindo de vazio em vazio. E, logicamente, o vazio nos reporta à insatisfação. O vazio nos reporta àquilo que nós não conseguimos extrair do bem adquirido. Então, muitas vezes, as pessoas adquirem peças de roupa e nem sabem mais quantas têm, nem como estão, nem se de fato usarão. Há uma espécie de desconexão entre o bem adquirido e a lei do uso, porque vocês sabem que nos caminhos que a prosperidade costumam acontecer, há uma lei fundamental que é a lei do uso, de que vale você adquirir peças ou adquirir circunstâncias das quais você não utiliza, não usa. Então, aquilo não circula, aquele bem não circula. E tudo que não circula tende a se estagnar. A mesma coisa acontece com o nosso posicionamento diante da vida. Na medida em que nós não nos posicionamos, não nos colocamos claramente com uma comunicação bastante perceptível a quem quer que seja, como nossa comunicação é falha e nós deixamos que o outro interprete aquilo que falamos, há sempre muita confusão das palavras e toda a confusão gera um certo descontentamento, gera um certo sentido de desprezo, de indiferença. Parece que nós estamos lidando com imensos avanços tecnológicos. Este mesmo veículo que estamos conversando hoje é prova desse avanço. Avanços na medicina, na farmacopeia, avanços nas técnicas organizacionais, os novos capítulos da inteligência, a inteligência emocional, a inteligência espiritual, mais modernamente, são mecanismos de transformação moderna. A própria inteligência artificial, que tantas mudanças trarão à vida do planeta, que muda a cada segundo sem que as pessoas tenham noção do que está acontecendo hoje nos laboratórios de informática, nos laboratórios de farmácia, nos laboratórios que desenvolvem tecnologias organizacionais, mecanismos empresariais absolutamente inovadores, tudo se transforma. Mas, curiosamente, no meio disso tudo, não conseguimos ainda, apesar de toda essa tecnologia favorável à vida no planeta, não conseguimos viver mais felizes. Nossa situação afetiva está na UTI. Pede socorro, porque estamos confusos no nosso jeito de gostar, aquilo que habitualmente chamamos de amor não passa de necessidades físicas artificiais que mudam como mudam o vento. De modo que o amor não tem amizade, não tem cumplicidade, não tem cooperação, não tem paciência. Então o que se vê é um nível de descontentamento quase que genérico,
em que as pessoas fazem força para viverem bem afetivamente, mas não conseguem. Há sempre senões, como se nós buscássemos pessoas prontas, pessoas que nós não precisássemos, de algum modo, nos adaptar, conhecer, compreender, enfim, experienciar os caminhos relacionais de modo mais positivo. As relações precisam ser nutritivas, mas elas são extremamente egoísticas, interesseiras, e em função disso, nós temos visto uma gama imensa de pessoas com seus pares, descontentes, reclamantes, enfim, sempre buscando caminhos espúrios, sempre buscando caminhos pouco recomendáveis, mas aqueles que conseguem entender o sentido real do querer bem, evidentemente conseguem lidar de um modo mais harmonioso com as delicadas funções da afetividade. Eu não sei em que ponto você se encontra. Eu não sei se você também está em meio a todo esse twister, a todo esse círculo de situações que estão ocorrendo, estes ciclones todos. Também desejo me referir sobre as questões de natureza espiritual. A palavra espiritualidade hoje parece fazer parte, inclusive até dos meios corporativos, falando das necessidades de meditação, das necessidades de entendimento, de cooperação, os princípios hierárquicos que obedecem às empresas. Mas a espiritualidade vai um pouco mais além. A espiritualidade me parece ser uma espécie de comprometimento com a ética, comprometimento com a sua postura na vida em que você está vivenciando, a sua postura dentro do seu lar, a sua postura dentro do seu trabalho, a sua postura dentro do seu núcleo de amigos. Então, a espiritualidade, na verdade, é uma busca do sentido da expressão divina. Pouco importa, ou quase nada importa, a bandeira de religiosidade a que você se filia, porque todos os conteúdos, pelo menos a grande maioria dos conteúdos religiosos, nos convidam ao exercício do bem, ao exercício da paciência, ao exercício da tolerância, ao exercício do perdão, ao exercício da cooperação, ao exercício do entendimento, ao exercício da paciência, não é? De sabermos nos ouvir. Mas muita coisa dentro do espiritual acabou caminhando para estradas comerciais, fazendo com que o sentido disso pudesse desfigurar a verdade sobre o assunto. No fundo, é preciso que você descubra o seu caminho para experienciar Deus, porque Deus não tem definição, porque ele não se autodefine. Deus é uma experiência, uma experimentação de circunstâncias vivencionais capaz de trazer a você uma amplitude maior de consciência. Se dentro dos princípios há uma frase bíblica interessante que diz que não cai uma folha de árvore sem que o Pai o queira, isso quer dizer que tudo está ligado e sincronizado a tudo. De modo que, se você quer de verdade prosperidade, se você quer de verdade uma vida afetiva nutritiva, se você quer de fato uma família interessante, que se goste, é preciso paciência e atitude para construir tudo isso. Simples e fácil não costuma ser.
Mas, dentro dos nossos princípios de entendimento de cada pessoa, de cada aspecto, nós podemos, em verdade, facilitar demais as nossas relações se pudéssemos ter um pouco mais de tolerância. E veja, tolerância não é ser conivente com a maldade, com a negligência. Não, a tolerância é entender o limite do outro. Não quer dizer que você o apoie, você entende o limite. Você entende o limite da ignorância e não se posiciona nem se avoa como juiz, mas sabe que aquela atitude não é compatível com os princípios da ética e principalmente os princípios da ética espiritual. No nosso trabalho de transformação energética, de modificação de valores, nós conversamos insistentemente na ideia de que a pessoa precisa transformar a sua vida pela sua postura, pelo seu posicionamento e, de fato, reconhecer que aquilo que não funciona, porque algo que você já fez e se colocou como inadequado não funciona, nós precisamos mudar de postura, mudar de atitude. Não é preciso que ninguém se transforme em um santo dos nossos dias, mas é preciso que todos nós sejamos homens, tenhamos senso de humanidade e possamos transcender os valores do egoísmo e da ganância, onde o dinheiro parece ser o Senhor Todo-Poderoso e nada mais parece ter sentido de valor que não seja o dinheiro. Evidentemente, o dinheiro, é óbvio, tem o seu real valor, tem a sua condição de valor, e é através dele que a vida se processa e cresce e se dinamiza. Mas, como o homem sempre comete os seus excessos, e a ganância, a vaidade, geram indiferenças, preconceitos raciais, tudo isso transforma em dinheiro numa condição de escravidão, né, das pessoas. E muita gente que pensa que está bem, está feliz, está simplesmente escravo de um falso poder, né, de uma falsa segurança que o dinheiro temporariamente nas suas mãos costumam trazer. De modo que, se você tem um patrimônio, se você tem um recurso que a vida lhe concedeu, utilize. Faça esse bem fluir, faça esse bem prosperar, consiga portas novas de trabalho, consiga amplitude de possibilidades para que outras pessoas também possam se beneficiar disso. É para isso que serve o dinheiro. É para isso, para aumentar em sociedade as possibilidades de uma organização mais positiva e harmoniosa. Bem, há muitos outros aspectos que nós gostaríamos aqui de falar, mas como o nosso tempo ele é um tempo restrito, eu desejo pedir a todos que, caso tenham alguma questão e nesses breves minutos que temos e pudermos conversar a respeito, eu estou à disposição. Temos sim, doutor Hans. Então vamos lá. Lívia, Goiânia. Boa noite, senhora Lívia. Um abraço a todos os amigos da cidade de Goiânia. Quero uma orientação. Como posso manter a positividade ante tanta negatividade de emprego? Presto serviços jurídicos, mas ultimamente está tão difícil. Não desisto, estou indo atrás. Mas tem dias, doutor Hans, que a energia cai e o desânimo ronda. Outra questão é sobre a vida amorosa. Entendo, tão simples o amor. Se duas pessoas se gostam, ficam juntas, simples assim para mim. Mas o que passo e o que vejo não é assim.
Os jogos amorosos, o ego, Dr. Hans, a vaidade da outra pessoa sempre acabam me deixando muito triste. Por que as pessoas têm medo de amar? Bem, vamos então procurar separar duas fases, né, da sua pergunta. A questão profissional hoje em dia requer um novo sentido de percepção. As atividades chamadas convencionais, elas estão sofrendo um bombardeio imenso de novas estratégias. Os novos aplicativos virtuais, as novas condições tecnológicas trarão novas e novas formas de se trabalhar, de se produzir, de se realizar atividades. Então, dentro daquilo que a senhora está fazendo, é importante começar a buscar novos caminhos de ação onde você pudesse trazer recursos de trabalho com uma mentalidade mais inovadora. Como é que você poderia contribuir com quem precisa de recursos jurídicos através de algo inovativo? Quem sabe um aplicativo nessa direção capaz de fortalecer as pessoas que precisam encontrar recursos jurídicos e não conseguem. Já há, em alguns países, muitos aplicativos direcionados a questões jurídicas. Quem sabe não seja você, junto com alguém, talvez, aqueles que criam uma porta para que as dúvidas jurídicas possam ser, vamos dizer assim, esclarecidas através desse mecanismo. Muita gente não sabe bem o que fazer e nem todos são conhecedores, né, do Código Penal do país. De modo que é importante que, se o serviço anda escasso, nós procuremos caminhos. Como vocês costumam falar, um plano B, um plano C, outras estratégias, porque, sem dúvida nenhuma, senhora Lívia, o mundo caminhará para essa direção. Na verdade, já está. E os avanços são muito mais rápidos do que nós poderíamos supor. Já existem aplicativos dessa natureza. E toda a estruturação, sobretudo a estruturação jurídica, precisará ser modificada em função dos novos aspectos legais e das novas formas de consultar um apoio legal. Bem, do ponto de vista amoroso, o que eu noto, minha filha, é que as pessoas não compreendem o conceito de amor, porque o conceito de amor é muito amplo. O amor que vige na Terra, o amor que acontece hoje, é um amor do tipo condicional. Isto é, eu só gostarei de você, ou eu só gosto de você, se você fizer isso, fizer aquilo com outro. Esse condicional, de cara, já mata a essência do amor, que é uma essência de natureza clara e livre. De modo que as pessoas, em função de tudo isso, não se expõem. E quando a exposição acontece, elas se sentem desnudas, porque elas percebem que aquele conceito de amor era apenas um conceito de fachada, não é? Uma fachada, porque a fachada nem sempre denuncia o conteúdo do que existe dentro da edificação. O amor é a mesma coisa. Ele faz uma propaganda de que dentro da casa estaria algo muito bom e positivo. E a gente, muitas vezes inadvertidamente, ou muitas vezes impulsivamente, ou alicerçados única e tão somente nos aspectos das atrações sexuais, as pessoas vão para frente. Mas, como a vida não é só isso,
E o sexo, embora seja fundamental, não é o núcleo da manutenção do verdadeiro amor. Tudo isso acaba como que desmoronando numa solidão, desmoronando num vazio, porque as pessoas, quando se mostram, quando se expõem, elas não têm coragem de ser si mesmas. É muito difícil que duas pessoas que se gostam e se amam não tenham restrições para conversar. Parece uma bobagem, mas se você ama e confia, você poderia se abrir plenamente. Mas é tão difícil encontrar pares que se abrem plenamente nos assuntos. Existe, viu? Eu já vi. Mas parece ser cada vez mais raro. Então, a questão básica, senhora Levy, é o conceito de amor. Então, as pessoas, elas, antes de se conhecerem, elas já acham que, se as coisas caminharem para o sentido da atração, da beleza, que tem, evidentemente, o seu nível de importância, mas que, do ponto de vista sexual, acaba depois se tornando um vazio. Porque a ideia básica, em função disso, seria, depois que existem as relações, um olha para o outro e diz, mas o que é que sobra? Se não sobra nada, é porque não existia nada. Então, diante de todo esse teatro amoroso, apenas de mecanismos físicos, não é? Onde as pessoas conseguem, evidentemente, através dos estímulos, conseguem as suas motivações físicas, então tudo fica restrito ao físico. E aí, como não há nada além disso, há um vazio, há uma decepção, há uma ganância, há um equívoco, há uma ilusão, e tudo isso dói, dói muito. E as decepções são grandes. Então, quem sabe, nós não poderíamos, não é, experienciar o inverso, conhecer melhor a pessoa, tornar-se mais amigo, mais amiga dela, compreender melhor os seus propósitos, sua visão de vida, se ela tem reações agressivas, se não tem, que tipo de visão de mundo essa pessoa tem, para que num momento bem mais lá adiante nós possamos então, como um ato contínuo, como um fluxo natural de coisas, experienciar algo parecido com intimidade, porque a intimidade verdadeira é uma coisa muito sagrada. Duas pessoas que vivem em intimidade, ou que têm intimidade, são pessoas sagradas, uma para a outra, em significado. Então, eu penso que a questão básica está relacionada com o conceito em si, com a propaganda da coisa em si, onde tudo é a beleza, que naturalmente tem o seu percentual, não é, de valor, porque as pessoas, evidentemente, mais bem posicionadas de beleza física, elas talvez em algum momento tragam um pouco mais de facilidade para algumas coisas, mas o depois é sempre resultado de um vazio. Então, há muita decepção, há muito choro, há muita tristeza. Eu vejo, quando sou chamado a fazer socorro em grandes noites das grandes cidades, o que vocês chamam aí de balada, eu vejo com muito pesar no meu coração o índice de pessoas que choram nos banheiros, nas toaletes, o índice de pessoas desencontradas, não é? A busca de alguma coisa que pudesse se tornar parecido com a experiência amorosa. Mas como tudo é artificial, então, da mesma maneira como as coisas vêm, elas vão embora. E o que é pior, esse vazio acaba se estendendo por outras coisas. E quantos jovens nós temos perdido, né? Através dos caminhos obscuros, do suicídio, da dificuldade, ou mesmo na procura de buscar uma sensação mais forte e acaba encontrando os caminhos da droga, imaginando
que aquilo pudesse de alguma maneira libertá-los para algo melhor, mas não são poucas as noites que eu e a minha equipe percorremos alguns lugares para auxiliar pessoas completamente perdidas, mas em busca de alguma coisa. Todos querem ficar bem, todos querem ser felizes, mas ninguém pensa no depois. Todo mundo pensa só naquele único instante, mas a vida é uma soma de instantes. Então, se nós pudermos criar uma forma onde as nossas relações pudessem ser um pouco mais verdadeiras, pudessem ser um pouco mais amigas, um pouco mais próximas de verdade, eu tenho a sensação que nós conseguiríamos ter uma vivência afetiva, emocional, muito mais interessante, muito mais nutritiva. Vejo isso até com muito pesar em alguns casais que acabam constituindo família, mas onde, depois que o véu do desejo foi desvendado, parece que as pessoas se redescobrem e muitas vezes não sabem exatamente nem o que estão fazendo ali e nem com quem. Isso não é amor. Isso é uma aventura, isso é uma experiência, mas quase sempre traz fatores muito amargos. Evidentemente, aqueles que são mais inteligentes e conseguem se posicionar melhor em relação a isso, podem usufruir de experiências afetivas muito mais positivas, muito mais nutritivas. Há muitos casos de pessoas assim que conseguem, de alguma maneira, estarem afetivamente mais harmoniosas. Mas grande parte, infelizmente, sobretudo numa faixa etária mais jovial, onde as decepções e desilusões não são em pouca quantidade. De qualquer maneira, eu creio muito no bem e penso que nós podemos, aos poucos, até por respeito a si mesmo e respeito ao próprio corpo, repensar um pouquinho a visão do que seria, de fato, uma troca afetiva com alguém, a importância disso, antes de você simplesmente colocar o seu corpo a serviço de qualquer situação, sem nenhum tipo de percepção natural que pudesse trazer algo mais proveitoso, mais harmonioso e para o bem de todos. De alguma maneira, o assunto é vasto, e nós teremos muito a contribuir. No entanto, em função do nosso tempo, nós vamos ficando por aqui e eu prometo a vocês que talvez quase que uma vez por mês, se assim for possível, vamos abrindo espaço aqui para conversar com todos vocês. As perguntas estarão aí, nós vamos procurar respondê-las, mas quero, antes de finalizar, convidar a todos um minuto. Onde você estiver agora, fechar um pouquinho os seus olhos e, antes de qualquer coisa, prestasse um pouco de atenção à sua respiração. Respirar. Simplesmente a dádiva, a graça, o milagre da respiração. Oxigênio é vida e vida é renovação sempre. Respire, perceba o ar penetrando pelo seu corpo físico. Imagine que dentro de você agora uma palavra ecoa com muita serenidade, a palavra calma. Como se, por um instante, a sua mente desacelerasse, a sua tristeza ficasse menor, o seu vazio, a sua inquietação.
calma. E através dessa calma, você pudesse pedir para você inspiração, porque a inspiração vem de Deus. E Deus não é de ninguém, Deus é de todos. E você pode ter acesso, no momento em que desejar, à expressão divina. Então peça por você. Peça pela sua vida afetiva, pela sua vida profissional, para você encontrar caminhos, posições, saídas. Peça em função da sua saúde, da sua vitalidade. Peça em função de como é o melhor modo de você zelar pelo teu corpo, dádiva de todos aqueles que estão na terra. Aproveite esse instante, mas experimente ficar um pouco com você. Se você ficar um pouco com você, você vai sentir alguma coisa que vibra aí dentro. E essa alguma coisa é a presença divina, acessível a qualquer um de nós. Então aproveita, desfrute da presença divina e cultive o hábito de você se conectar com essa força espiritual superior a seu favor. Se você conseguir alguns breves minutos durante o seu dia, pode ter certeza que o seu dia será diferente. Pode ter certeza que a tua vida se transformará em algo muito mais portentoso e positivo. Eu desejo, de coração aberto, que as forças divinas envolvam você, envolvam o seu lar, envolvam o seu grupo familiar, ou o seu grupo de trabalho, ou suas atividades pessoais, em luz e força, alegria e serenidade interior, hoje e sempre. Grande abraço do amigo Hans e até uma próxima oportunidade. Fiquem com Deus.